Ah, não, isso é para a droga. Isso é para a droga. Pá. Na mama. Fala galera que acompanha a TV Fusato. Hoje estamos aqui mais uma vez trazendo informação e entretenimento pra você. Bom, a TV Fusato foi cobrir o Expo Bicas e mandou pra lá Mariana e Vinícius. Mariana e Vinícius, conta pra gente um pouco como é que foi essa ida lá, essa visita das Fubicas. Bom, nós cobrimos 2 dias da festa. Fomos lá na quarta-feira, teve o show do Maria Cecília e Rodolfo. E adivinha, sexta-feira, quem a gente conheceu no camarim? O Saulinho, gente! Saulinho Lanches! Saulinho Lanches! Não, gente, é o Saulinho da banda Eva mesmo. Saulinho da banda Eva. Mara Magalhães mandou um alô muito especial pra TV Fusarca. Fusarca, sucesso! Alô, galera da TV Fusaca, aqui quem fala é Mara Magalhães, a primeira locutora de rodeios do Brasil. E eu digo mais ou menos assim: a mulher boa de cama não teme nenhum mal, porque ela tem bem no meio da perna uma motosserra que derruba qualquer pau. Segura, TV Fusaca! Siga! Caramba, cara! Galera da TV Fusaca, a gente achou aqui a versão de bicas da Playground. Caraca, isso aqui tá bombando! Caramba, conseguimos. Vamos entrar, vamos falar com os dois, Maria Cecília e Rodolfo. Pessoal da TV Fusaca e da Zona Sul, de fora, um beijão, Maria Cecília. Beijão, valeu. Filma lá, minha amiga. Pera mais um pouco. Olha o produtor, gente. Olha o... Gente! Olha o produtor. Agora, o momento de sedução. Te perdi, eu não sei direito o que aconteceu. Só me dei conta quando o dia amanheceu. Eu acordei, olhei pro lado e não te vi. Abandonada, triste num canto pensando na gente. A culpa é minha, podia ser diferente. Não dei valor, agora sei que te perdi. Os dias vão e é só saudade de você no coração. O telefone que não sai da minha mão. Eu conto as horas pra você voltar pra mim. A gente já comprou os nossos ingressos e a gente tá querendo ver se a gente vai ter coragem de andar nesse brinquedo. Olha, eu não concordei com isso, deixo bem claro. Olha que divertido! Sucesso pra você no kamikaze, meu. Eu tô caindo, vai. Chega. Thank you.
gente tá aguardando aqui pra entrar lá pra falar com o Sal. TV Fusarca, Zona Sul, JF. Beijo, meu. Valeu. Na Bahia, brisa boa de meu Deus, quem diria que eu encontraria meu olhar dentro do seu. E aí galera, tá terminando aqui, só pra dar um tchau pra galera que acompanha mesmo o Fusar. Foi muito divertido, falamos com o Saulo, falamos com Maria Cecília e Rodolfo. Valeu galera. Valeu galera. Parabéns no TV Fusaca, gostei de ver essa moçada. TV Fusaca, essa assina embaixo, hein? Adoro.